galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Peter Toys para mais uma edição do meu, do seu, do nosso Jornal PKXD, com notícias quentinhas e spoilers pra vocês. O Amigdão, você está aqui comigo? Sim, Peter! E também o Tobias. Oi, Tobias! Jornal PKXD na sexta-feira, porque essa semana foi uma loucura. Bom, primeiro porque o e-mail do PKXD não chegou na terça como de costume, né, amigo Dalsa? Não, chegou na quarta e na quarta tava acontecendo uma coisa, né, Peter? Acontecendo uma coisa muito incrível que a gente ainda não pode revelar pra vocês. Só vou dar um spoiler, é sobre PKXD. Logo, logo vocês vão ficar sabendo e é uma coisa... maravilhosa, muito legal. Eu acho que entre hoje e amanhã já vai dar pra falar. Exatamente, a gente já vai poder revelar entre hoje e amanhã. Então fiquem ligados aqui no canal que logo logo vocês vão saber em primeira mão. Porque o Peter não pode fazer o jornal, o que, que ele tava fazendo? Não pode contar ainda. Porque ele, o que, que ele tava fazendo? Calma, amigo Deus, não pode contar ainda. Tá bom. Bom, e o Jornal PKXD vai ser sobre uma coisa que eu tô até com um pouco de pena de contar, mas eu vou ter que revelar. É verdade, Peter? É sério, amigo Dalsa. O que, Peter? A atualização de Natal está correndo um grande perigo. Ai, Peter! Não me diga uma coisa dessa. Você acha, Peter? Eu acho não, amigo Dalsa. Eu tenho certeza. Peter, eu comprei os patentões todos já. Comprou o quê? Os patentões todos. Uma patente grande? O que é um patentões? Pra presentear, Peter, aquele bolo com fruta, os patentões. Panetone. Ah! Panetone! Isso, eu já comprei pra dar de presente agora, que não vai mais ter. Agora a gente espera, ou melhor, vamos nos unir pra fazer o Natal acontecer. Mas eu acho que vai ser um pouco difícil, amigo da onça. Peter, explica, por favor. Bom, juntando todas as peças desse quebra-cabeça que chegou na atualização de profissões, na nossa teoria, o Natal tá correndo muito perigo e eu vou explicar. Sim, Peter. Bom, quando chegou a atualização de profissões, a gente percebeu que chegou também uma nova pessoinha no PKXD, certo, amigo da onça? Sim, Peter! Falando com o cientista, olha só o que ele diz. Também contratei uma assistente, a Morgana, que está lá na caverna. Por que você não vai conhecê-la? Tipo, do nada. Apareceu do nada mesmo. Apareceu absolutamente do nada. Daí dentro da caverna tem a Morgana e quando você fala com ela, ela diz o seguinte: olá, eu sou Morgana, prazer em te conhecer. Estou aqui para ajudar o cientista a entender o motivo desses minérios serem fortes e estarem neste lugar. Se precisar de alguma ajuda, é só me chamar. Daí ela misteriosamente surgiu no PKXD, dentro da caverna, com o rosto coberto, não dá pra ver o rostinho dela. Olha só, está usando tipo esse óculos que esconde o olho, tal e coisa, coisa e tal. E surgiu misteriosamente. Aqui na caverna também tem o Ninda. E se você falar com ele, olha só o que ele diz: não sei porque eu ainda preciso ficar aqui, o mundo está em paz, mas aqui estou, segurança de cientistas. Eu deveria estar procurando a Glitch e o Flicker, ou criando uma armadura com esses minérios, mesmo sem entendê-los completamente. Você acha que eles podem atacar a caverna novamente? Acho que não. Eles ainda devem estar tramando um plano. Só que uma coisa, né, Peter? O Ninda falou que não sabe onde tá o Flicker e a Glitch, né? Mas a gente sabe onde tá o Flicker. Ó, tá aí sentadão. Exatamente. E se a gente conversar com ele, olha só o que ele diz: a Glitch me mandou ficar quieto, observando, mas não aconteceu nada até agora. O admin está recuperado do feitiço e o Ninda continua na caverna. Com eles assim, não vai ser fácil atacar de novo. Por isso que eu prefiro jogar o meteoro primeiro e pensar depois durante a confusão. Bom, se a Clint mandou ele esperar e observar, é porque ela já tá agindo! Sim, Peter! E aí que tá a desconfiança sua, não é? Exatamente! Se a Glitch mandou o Flicker ficar esperando e só observar, é porque ela já tá agindo. O plano já tá sendo efetuado, certo, amigo da onça? Sim, Peter. Agora a gente podia ir lá pro e-mail que o Dredd mandou pra gente essa semana. Tem uma foto muito misteriosa. É verdade. A foto mostra mais uma vez a Morgana do lado do meteoro, supostamente estudando os minérios, né? Sim, mas a gente não pode esquecer que tem um computador aí, olha, com o código DNA. É, ela pode...
pode estar estudando, inclusive, uma forma de criar algo com esses minérios. Talvez algo que não seja especificamente um acessório, uma armadura, e sim até uma criatura. Até você lembra lá atrás, quando o Flicker transformou a Glitch num monstro? Lembro. Ele transformou ela num monstro Flint de dentro do labirinto. Sim, Peter. Eu tô achando que essa pedra tem poder de transformar ele no que eles quiser. E tô achando uma coisa engraçada nessa Morgana. O quê? Peter, eu tô achando que ela pode ser a Glitch. Ah, amigo da onça, eu também tô achando isso. Do nada, do nadão mesmo. O cientista não tava esperando por ninguém. Chega uma pessoa aleatória oferecendo ajuda. Ainda mais num assunto tão específico que é o meteoro. Sim, Peter, tá muito interessada pro meu gosto. E se a gente abrir aqui a foto um pouco? Peter, você consegue enxergar uma coisa vermelha lá atrás? Verdade, amigo da onça, vermelha e preta. Será que é a armadura dela escondida pra ninguém perceber que ela é a Glitch? Peter, eu também pensei que pode ser algum meio de transporte dela, que ela fica escondendo ali pra ninguém ver. Tipo a nave? Alguma coisa, Peter, o que você acha? Ah, pode ser, amigo da onça, só sei que tá escondida. Sim, Peter, e a gente tem uma segunda foto, Peter. Você acha alguma coisa estranha nessa foto? Ah, acho que a Morgana é muito estranha. Sim, Peter. Peter, mas se a gente abrir aqui a foto mais um pouquinho, olha o que acontece, Peter. Nossa, tem um negocinho vermelho lá atrás também. Será que é alguma coisa dela, Peter? Ah. Armadura, nave, alguma coisa? Pode ser, e mais uma vez tá bem escondido, né? Peter, eu tô achando o seguinte, Peter, que essa Morgana é a Glitch. É, amigo da onça, eu acho que ela é a Glitch disfarçada, que o plano dela já está em prática e que o Natal tá correndo perigo. Porque se a gente pensar, uma coisa que o vilão não quer é que a gente seja feliz numa atualização de Natal. Não, Peter, mesmo? Eles querem estragar tudo, eles não querem presente, eles não querem os patentões, eles não querem as árvores, querem nada, Peter. É verdade, amigo da onça. Peter, e tem outra frase que muito me preocupa aqui no e-mail do Dread, Peter. O quê? Ele fala assim, e pra quem acha que eu vim contar algo sobre frio e neve, sinto muito, mas a parada é outra. Eita, então eu acho que a atualização pode estar em risco mesmo. Ou não tá nem um pouco perto de acontecer, Peter, né? Não é isso, Peter. Eles estão tão preocupados com o que esses dois podem fazer no universo que eles não estão nem preparando Natal. Vixe, amigo da onça, então vamos ficar bem ligados, bem atentos. E se a gente descobrir mais qualquer coisa, a gente volta aqui e conta pra turma, certo? Sim, se a turma descobrir, também conta pra nós. Já deixa aí o seu comentário. O que você acha sobre essa teoria? Faz algum sentido a Morgana ser a Glitch, a Glitch ser a Morgana? Comente que a gente quer muito saber. Sim, o Natal tá correndo risco? Comenta, porque lá no Halloween, eles já vieram se meter lá no Halloween. Você viu o que eles fizeram, né, Peter? É verdade. Bom, então se a gente descobrir qualquer coisa, a gente volta aqui e conta pra vocês em primeira mão. Então já se inscreva no canal pra não perder nenhuma novidade e nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter e... um abraço também da Ons! Tchau, pessoal! We'll be right back.